dia 5 de julho de 2013, onde ele refira a emenda que surgiu no dia da CPI, pede a Secretaria de 4, 92, 93, 97, 99, 109, 110, 113, 117, 122, 126, 129, 132, 133. Comissão de CPI, que a gente pudesse entrevistar ela na sua residência ou intimá-la novamente, não para fazer as perguntas ao seu advogado. Questão de ordem, senhor presidente. A dona Iraci é aquela que... Retirar da mãe a placa, que ela tentou transferir num determinado momento para a neta.